estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto para a bola rolar. Você ligado na Globo vai acompanhar Portugal e Suíça. Agora o hino nacional da Suíça. Em jogo para você ligado na Globo. Começa a partida e você acompanha com a gente. Será que vai para cima? Manda para frente, arma correria. Busca no meio, faz o lançamento longo. Vargas, boa bola. Cruzamento, cabeçada! Estava no meio da área e cabeçou com perigo. A virada dessa vez foi boa. Bruno Fernandes. Shaqiri, Akanji, outra bola lançada, Bruno Fernandes, perdeu a bola, Vargas, Rodrigues. Faz a abertura. João Félix. Pepe. 30 minutos chegando. Vai na base do lançamento. Shaqiri faz o passe mais longo e foi bom o passe. Chegou no Shaqiri. Toca a bola à frente. Dá para bater no gol. Aí o Ricardo Rodrigues. Toque de cabeça!
recupera a bola. Rodrigues. Foi boa a bola, hein? Afasta, joga para longe. E o árbitro apita o final do primeiro tempo. Esse gramado aí, que é maravilhoso, né? Ele deve estar pensando assim: ei, gente, vocês não vão jogar, não? Porque eu estou dando todas as condições para você. Porque o jogo, como eu falei, o jogo não está ruim, mas não está acontecendo nada. Não está tendo uma jogada individual bonita, um chute no gol. Está bem jogado, porque o campo ajuda. Se esse campo fosse ruim, esse jogo estaria péssimo tecnicamente. Bola em jogo, começa a segunda etapa. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Bruno Fernandes. Encara a marcação. Saiu. Vai ganhar uma cabeça lateral. Akanji. Shaqiri. Chaka. Mais uma bola esticada. Aí o Ricardo Rodrigues. Bola para a área. Os mais velhos já ouviram o ditado: seguro morreu de velho. Os mais modernos, tem medo, né? Joga pra fora essa bola. Chega bem de ladrão ali. Tocou a bola pra fora, arremesso lateral. Alteração feita. Faz o lançamento. Faz o corte. Vai para a jogada, de fundo. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Vem na jogada individual. Pega a bola e vai para cima, no jeitão dele. Pode até pintar outro cruzamento para a área. O que ele faz? Afasta o perigo. A ideia é boa, esse cabeçada espetacular, a chance do gol! Gol! Gol da Suíça! Foi de cabeça pro fundo do gol! Agora ele não perdeu o gol. Agora ele testou bem. Quero ver você explicar todas essas substituições, cara. Não muda muito o jeitão de jogar, né? São jogadores que entram e que exercem a mesma função daqueles que saíram. E acho que o que está sendo determinante nas escolhas dos treinadores é também o desgaste, né, Cleber? Mexidas até ousadas de quem está precisando ganhar o jogo. Teoricamente, com um poder de fogo maior, né? Os jogadores que sabem fazer gols. Se a bola chegar, sabe concluir. Bateu pro gol! Pro gol! De Portugal! Se gol difícil o cara faz, gol fácil, bola pro fundo do gol!
Akanji. 40 minutos e meio. Faz a bola esticada. Foi boa a bola, hein? Conseguiu levar para o fundo, faz o cruzamento, bola perigosa. Isolou. É o minuto final. Um minuto é eternidade. Usou habilidade, tocou boa bola. Seferovic, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Opa! Para dentro da área. E nesse momento o árbitro apita fim de jogo. Na sua cabeça, sim, pelo que você observou do jogo, o empate acaba ficando conforme os dois times jogaram.